Seguinte, galera, tá muito calor, muito calor. Eu vou trazer pra vocês uma opção de um perfume importado que, cara, se não for um dos melhores, é o melhor perfume importado pro calor que eu já conheci. Tô falando do Dolce & Gabbana Light Blue feminino. Depois da vinheta. Salve, galera, beleza? Tudo bem com vocês? Seguinte, cara, hoje eu vou trazer a resenha do Dolce & Gabbana Light Blue feminino de Dolce & Gabbana, cara. Sim, o feminino, porque por mais que ele seja feminino, eu considero ele totalmente compartilhável, beleza? Eu já trouxe a resenha desse perfume aqui pro canal há mais de um ano atrás, foi uma das primeiras resenhas que eu trouxe aqui pro canal. E, velho, vale a pena eu re-resenhar ele, porque, mano, é muito bom esse perfume. É um dos melhores perfumes que eu uso e é um dos melhores perfumes que eu já conheci pra se usar no calor, cara, porque ele traz muito frescor, ele traz doses de elegância também, versatilidade, além de ser um perfume que na minha pele fixa e projeta muito bem, muito acima da média de outros perfumes importados que eu já conheci por meio de frasco ou por meio de decante, e é um perfume que me rende muitos elogios, cara. Eu sei que eu bato muito nessa tecla de render elogios, eu sei que vocês podem achar: ah, ele tá falando só por falar mesmo, só pra chamar atenção. E, mano, não tô. São inúmeros os vídeos de perfumes elogiados onde esse perfume aqui entrou na lista, porque ele, de fato, rende elogio. E eu sei que eu não sou exceção, porque eu já vi vários homens comentando sobre esse perfume aqui no canal. Então, você, inscrito do meu canal, você não inscrito do meu canal, que tem experiência com Dolce & Gabbana Light Blue, comentem aqui embaixo as experiências que vocês têm usando esse perfume, porque é de muita importância para quem estiver assistindo esse vídeo que outras pessoas também deixem suas opiniões, cara. Então, você já teve qualquer tipo de experiência boa, negativa ou positiva com Light Blue? Deixe nos comentários, porque isso vai ajudar muito. E eu tô trazendo essa resenha mais para trazer uma opção para vocês de um perfume pro calor. Às vezes vocês não sabem o que usar, vocês estão sem o norte, querem fugir dos perfumes mais tradicionais, tipo 212, Versace por homem. E, mano, tem esse perfume aqui classificado com feminino que é muito bom, é uma joia escondida e muita pouca gente comenta a respeito dele na perfumaria masculina. E pra começar a falar sobre o cheiro dele, cara, eu vou ler a pirâmide olfativa aqui, que é bem simples, retrata muito bem o que o perfume é. Ele tem na saída limão siciliano, maçã, cedro e campanela, se eu não escrevi errado, campanola, desculpa se eu estiver lendo, vai aparecer o nome dessa nota aqui agora. Ele tem no meio bambu, jasmim e rosa branca, e no fundo ele tem cedro, almíscar e âmbar. Esse é um perfume de uma construção simples. Ele tem características predominantemente frescas, é um perfume que predomina o fresco, predomina também o cítrico junto com o frutado de maçã, esse meio mais floral e o fundo mais amadeirado, almiscarado. É simples de entender. Assim que você borrifa o perfume, você vai sentir muito bem esse frutado de limão e maçã. Esse limão bem azedo, trazendo um cítrico muito equilibrado. Em nenhum momento é um perfume cítrico que incomoda, que irrita o nariz, é muito bem equilibrado mesmo. Junto com esse frutado de maçã, que eu sinto como sendo uma maçã verde. Então imagina que você tá em uma mesa de cedro, em um almoço de família, você tá sentado com uma mesa de cedro na sua frente, e alguém coloca pra você uma jarra de uma limonada bem gelada, bem cítrica, bem azeda mesmo, zero açúcar. Esse é um perfume zero açúcar, você não vai sentir nada de doce aqui. Num prato do lado, coloca um prato com várias maçãs verdes picadas pra comer, cara. Só pra vocês terem uma analogia de como funciona esse perfume. Ele é predominantemente cítrico na saída e a todo momento ele é muito leve. Em nenhum momento esse perfume vai passar peso, beleza? Aí, conforme ele evolui, a gente começa a sentir um amadeirado de bambu no meio, mesclado com uma nuance floral mais branca. Esse bambu, ele meio que mantém a nuance que o limão e a maçã passam na saída, porque é um bambu que se comporta de uma maneira verde e muito fresca. Eu não sei se vocês já foram em um bambuzal, mas geralmente, cara, eu passo perto de bambu e eu sinto uma vibe muito fresca e eu sinto um cheiro de madeira verde que chega até ser meio que azedo. E o bambu, pra mim, nesse perfume, serve pra isso. Ele mantém meio que essa vibe mais cítrica, azeda do limão. Ele faz com que isso dure
por mais tempo, trazendo essa vibe também para as notas de meio. E junto com isso, a gente tem a adição de uma nuance mais floral branca aqui, por conta desse jasmim e por conta dessa rosa branca. Essa nuance floral é uma nuance secundária no perfume, porque o que eu sinto com mais força é esse frescor frutado, cítrico, que se mantém junto com essa nuance amadeirada de bambu, que pra mim é tão presente quanto o frescor frutado cítrico. E mano, esse bambu pra mim traz elegância pro perfume. Ele deixa de ser só um perfume cítrico pra ser um perfume que tem um conteúdo, que tem uma vertente bem interessante por conta dessa madeira de bambu. E no fundo do perfume, conforme ele vai evoluindo, alcançando as notas de fundo, ele apresenta uma característica almiscarada muito presente aqui. É um almíscar que faz com que esse perfume fixe muito na minha pele. Já vou falar mais sobre isso, cara. Não sai desse vídeo, porque você precisa de assistir o que eu tenho pra falar em relação à fixação e projeção desse perfume, tá? E a gente tem essa madeira de cedro, que eu sinto ela como sendo uma madeira mais seca, uma madeira mais dura, que traz elegância, traz requinte, mas combina muito bem com o frescor presente nesse perfume. Pra resumir, mano, é um perfume de nuances predominantemente frutadas cítricas. Eu sinto esse cítrico durante toda a vida, junto com essas nuances adicionais que eu falei pra vocês, mas você vai sentir um perfume fresco, leve, cítrico, verde, levemente amadeirado no geral, mano. É um perfume muito, muito, muito agradável, muito bem construído. Ideal para você utilizar no pior calor que você imaginar e em todas as situações possíveis. Além disso, é um cheiro que rende muitos elogios. Mas antes de falar sobre ocasiões de uso e performance, eu tenho um pedido para fazer para vocês, que é: caso você esteja chegando agora no canal, inscreva-se, porque isso me ajuda muito. É uma troca recíproca. Eu trago as resenhas sinceras sobre os perfumes, e a única coisa que eu peço de volta é que você se inscreva. E mano, antes que vocês fiquem se perguntando: ah, mas você tá me indicando um perfume caro, você tá indicando um perfume que eu não posso comprar. Tem como sim você conhecer esse perfume aqui por menos de R$80, por menos de R$60, cara, através da SG Importados, por meio de decantes. Quer conhecer qualquer perfume importado de uma forma bem barata, cara? Compra o decante, compra o decante da SG, porque é uma empresa parceira do canal, eu confio no trabalho deles. Além do que, tem um cupom de desconto aqui, que dá 10% de desconto na compra. E um decante de 5ml, caso você esteja se perguntando, rende 50 boifadas. Não acredita? Tá nos comentários fixados. Assiste o vídeo de eu secando o decante, beleza? Em relação às ocasiões de uso, mano, é um perfume que você vai usar pra simplesmente tudo. É um dos perfumes mais versáteis que eu conheço, cara. Não tem ocasiões assim. É mais fácil eu falar no que não dá pra usar no que dá pra usar. Velho, você só não vai usar isso em festas e em baladas, onde você precisa de um perfume que projeta mais, que chama mais atenção, que seja mais baladeiro, adocicado. Porque de resto, cara, até pra você sair à noite em barzinho, encaixa, porque eu já usei esse perfume e já fui elogiado, inclusive, mano, usando esse perfume aqui em barzinhos à noite pra sair pra beber com os amigos, na faculdade. É um perfume de uma aceitabilidade muito, muito grande mesmo. De verdade, é muito fácil de lidar com esse perfume aqui. Em relação à performance, cara, tomem cuidado. Não é porque eu tô falando que na minha pele fixa de 8 a 9 horas e projeta de uma forma mais intensa por até 2 horas, chegando a 2 horas e meia, que isso vai acontecer na sua pele também. A minha pele tem uma propensão a reter almíscar, beleza? Então por isso que esse perfume fixa desse tanto. Pode ser que na sua pele esse perfume não funcione bem e não fixe tanto. Então cuidado ao comprar esse perfume no escuro, comprar o frasco de uma vez, não por conta do cheiro, mas sim por conta dessa questão da performance. Pode ser que seja um perfume que tenha baixa performance na sua pele, mas na minha pele ele tem boa performance, deixando isso muito claro pra vocês. Na minha pele, eu me hidrato bem, eu passo creme hidratante, tomo 3 litros de água por dia, e tudo isso influencia na hora de um perfume fixar ou não na sua pele. E da mesma forma que, por exemplo, o Versace pro homem não fixa na minha pele e fixa na pele de outras pessoas, pode ser que esse perfume não fixe na sua pele. Então toma cuidado, como eu disse, compra o decante, porque além de ser uma maneira acessível de você conhecer o perfume, caso você se decepcione com ele, você vai ter gastado pouco. Imagina você pagar 400 conto no frasco desse perfume e você não gostar por conta da performance. Porque pelo cheiro, mano, eu acho impossível você não gostar. E no geral é isso, mano, é um perfume pro dia a dia que é muito agradável. É muito de boa, vale a pena de verdade conhecer. Pra você que tá procurando uma saída e não sabe o que conhecer, mano, vai de Dolce & Gabbana Light Blue feminino, porque vale muito, muito a pena ter esse perfume aqui na coleção. E foi essa a resenha de hoje. Muito obrigado se você assistiu até aqui. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. Se conhecer esse perfume, deixa aqui nos comentários o que você acha a respeito dele. E é isso, até o próximo vídeo. É nóis, tamo junto.